Programa Multimídia Juá Forró 2012, hoje no bairro do Socorro. E a equipe aqui da saúde também se encontra no bairro, nessa descentralização. Festa da cultura, festa também da saúde. É com grande alegria que a gente vai falar com Renata Luciano, ela que está à frente também da prefeitura e desses eventos aqui. Tudo bom, meu bem? Tudo bom. Boa noite a todos. Estou aqui participando hoje do Juá Forró. Com muito carinho, eu acho que o nosso prefeito municipal, o doutor Santana, teve essa ideia de não centralizar o Juá Forró só no parque de eventos, mas trazer para alguns bairros, para que a gente possa também, através não só da cultura, mas também da cidadania, buscando também ações de saúde e de arte, de tudo, envolver o nosso povo de Juazeiro. É uma questão de cidadania também, né, Renata? Eu acho que aqui a gente aproxima os vizinhos todos que vêm para a rua dançar. Uma noite muito agradável, festiva, é São João no Nordeste. Com certeza, o mês de junho é um mês junino, eu considero um dos meses mais festivos do ano, e eu acho que Juazeiro só tem acrescentado a cada ano a busca de sucesso com o Juá Forró. Valeu, meu bem, a gente agradece a sua presença no Multimídia. Muito obrigada. Fique ligadinho, programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale, sempre, todas as noites, para você. Multimídia Juá Forró 2012, diretamente do bairro do Socorro, uma festa de toda a família. E é com grande alegria que nós vamos conversar com a Soleane e com a Jamile, elas que trabalham no setor da saúde aqui em Juazeiro. É um prazer tê-las no Multimídia, uma grande festa da família juazeirense. Tudo bom? Tudo bom, Marcelo. É verdade. É o Juá Forró aí com grandes atrações esse ano, inovador, né, nos bairros. É, trazendo toda a alegria para a população. Jamile, e é muito legal também porque a gente pode discutir questões de saúde, cidadania e aproximar as famílias. Exatamente. É, no Juá Forró, né, vai estar a equipe lá de pronto o atendimento para se de acordo com a necessidade maior. Então a saúde vai estar lá representando o município. Maravilha, tá gostando da festa? Tô gostando. E a expectativa, parabéns. E a expectativa aí pro Parque Padre Cícero com a abertura de Michel Teló? Ah, minha presença tá marcada lá. Esperando Michel Teló aí pra abertura, não é? Atração mais esperada. Maravilha, boa festa, bom São João pra vocês. Pra você também, Marcelo. Valeu, valeu. Fique ligadinho, programa Multimídia na telinha da sua TV Verde Vale. Não saia daí, tem muito pra você na noite de hoje. Oh,